Já, eu tô na extração. Vou só fazer as baixas aqui, é pouquinho abaixo. Fala que eu extraio. Só trancar aí. Deixa eu ver aqui. Dano de fogo. Oito. Baixa os críticos pra ML. Oi, oi. Ah. Pra quem? Pra pegar quem fez as imagens? Ah. Foi o repórter que fez. Tá faltando só as críticas, baixa crítica com ML. Rapidinho.
Só 50. 50 não, 48. Já dá pra sair nessa extração, acho. Os dois aqui não me atrapalhar. Ah. Pô, deixa aí, mano. Caralho, que atrapalhando. Deixa eu ver quantos falta. Falta 4. 3. Olha, eu vou extrair já, Betinho. Já conseguiu sair? Equipe de ataque para Deadbolt, a gente acabou aqui. Já saiu do Deizito, falou. É engraçado, né? Ah, então eu já tava no helicóptero, pô, ainda bem que falou. Vai te bater. Fechou.
Eu vou ficar até umas 5 horas, mais ou menos.